Gabriela, tenho 19 anos, faço aula de canto com o Gabi há 9 anos. Eu era bem nova na época, né? Tinha 10 anos, então eu era uma voz que tinha muito a ser evoluída, muito a ser trabalhada. Eu tinha uma voz bem infantilzinha, né? Também pela idade, e bastante soprosa, sem potência vocal. Então, a aula de canto me ajudou muito nisso, né? E eu fui muito além do que eu esperava, né? E no momento que eu achei que eu estava indo bem, né? Com meus agudos e tal, linda e feliz, e eu descobri uma parte da minha voz em que eu não tinha, que eu achava que eu não tinha, e um peso que eu achava que eu não tinha. Então, eu vejo de quando eu tinha 10 anos para hoje, o quanto eu evoluí graças ao Gabi, graças à dedicação dele e às aulas de canto, né? Que hoje se tornou meu objetivo de vida. Porque o curso que eu faço hoje é o de fonoaudiologia e eu amo muito, tem tudo a ver com a área de técnica vocal. Então eu quero me aprimorar também nisso, trabalhar também nessa parte de fisiologia da voz, em que tem tudo a ver com a área de técnica vocal. Então a técnica vocal estourou a minha vida e também eu espero o meu Também assim, futuro. quando eu não tinha tanta tanto tempo de aula de canto, às vezes as pessoas falavam que eu não tinha voz para cantar, ou que aquela voz que eu fazia não era minha voz, aquela voz que eu cantava. então. Com o tempo e com muita aula de canto, eu percebi em mim mesma que eu Que estava muda, né? evoluindo e eu comecei a perceber isso. E hoje, graças a Deus, eu sei o quanto eu me capacitei para isso. Então, lógico que eu não sou melhor que Que eu ninguém, conheço. pelo menos um pouco da técnica vocal e do que eu ensinei, e que eu tenho Quer capacidade para ver dar, isso? para divulgar o livro do Gabi, que é um livro maravilhoso. Eu ajudei na revisão dele, então eu li primeiro que todo mundo. E ele tá muito bom, ele é muito ótimo para repensar a voz e o canto. Então eu indico muito, vão, comprem. Está no Clube dos Autores, tem um link na página do Gabi para quem que quiser acessar. E tem muitas dicas que, para quem, mesmo quem não entende, vai saber entender, porque ele usa exemplos no nosso cotidiano para trabalhar a nossa voz. Então, é um livro de muito fácil entendimento. Tem aquelas pessoas que nunca fizeram técnica vocal, vai saber entender. Então, eu recomendo e fica aí a dica.